Bem, numa iniciativa da Casa Cor, da próxima Casa Cor, eu me encontro aqui na Mobília, aqui na Savassi, loja de amigos, e no quesito Casa Cor e Conversa. E a grande figura, a grande estrela da noite hoje, com toda a sua cultura, vai emprestar um pouquinho, emprestou o seu talento aqui para profissionais da arquitetura, do design, que é o Pedro Ariel Santana, que é diretor de relacionamento e conteúdo da Casa Cor, que você traz anualmente para o Brasil dessa última passagem sua por Milão. Você destaca aqui algumas influências de design, como o Nende, a tendência do moroso, que talvez fosse a principal, a Patrícia Piola, e também o brasileiro Jader Almeida. Passa ainda pelo New Craft, que é um movimento alternativo aí também. São quatro destaques que você deu hoje na sua conferência. É verdade. Nendo é o grande representante desse orientalismo. Nendo é um estúdio de design de um cara chamado Okisato, que consegue criar para todas as grandes marcas todo tipo de objeto usando o mínimo de material. Então, tá. Ele é o representante disso. Tá. A Patrícia Urquiola é a grande representante desse design mais feminino, mais aconchegante, mais colorido, e que até usa alguns componentes do artesanato, como as rendas. Uhum. Ela introduziu a renda no sofás, nas poltronas, nos tapetes. Tá. Ela foi uma grande revolucionária. Moroso é a marca que a Patrícia Urquiola desenhou e que ela transformou a Patrícia Urquiola numa grande estrela do design. Entendi. A primeira mulher grande estrela do design, né? Na sequência... O Jader Almeida, que você citou aí, que é o brasileiro de maior destaque no momento, no mundo, como criador. O Jader tem um design que atende a esse movimento do menos. Ele faz cadeiras, mesas, poltronas e até sofá, tudo pequeno, tudo com menos matéria-prima, muito silencioso. Adequado, então, né? Muito adequado ao momento que vivemos. Tá. Eu acho que isso explica o sucesso que ele faz fora do país e dentro do país também. Bacana. E o movimento New Craft, como é que é isso? É alternativa mesmo, doidão? Esta é a grande novidade. Os galpões aí. É no centro, que é numa praça que eu chamei do movimento Cinque Via, que são as cinco ruas em volta da praça do... Piazza de Affari, a Praça dos Negócios. Na verdade, são grupos de designers alternativos que questionam o Made in Italy, né? O produto super industrializado italiano. Eles falam assim, a Itália já não tem essa supremacia no design porque os chineses podem fabricar produtos com a qualidade semelhante, os orientais, enfim, a disseminação da tecnologia tirou o poderio da Itália. Mas é um movimento contestador, sabe aquele grupo de jovens que contesta? E eles propõem que a Itália se aproprie, inclusive, do próprio artesanato. Porque a tradição artesanal da Itália é fantástica, maravilhosa, de 5 mil anos, né? Do tempo de... Mas quebrou muito clássico, pelo que você mostrou aqui hoje. Estava bem despojado, bem descontraída, bem alternativa, não é isso? Exatamente. Essa turma é mais irônica, mais divertida e mais contestadora. É um movimento de jovens, basicamente de jovens, e que propõe uma revisão dos valores do design italiano. Eu achei muito interessante você falar de 8 anos, que você viu uma Milão contextualizada de uma geração que pega aí uma crise na Europa de 8 anos, né? Então, as coisas são minimizadas, não no sentido da criatividade, às vezes, mas da adequação exatamente aos tempos. Isso vale para custo, isso vale também para a economia da própria compra. Eu acho, inclusive, que essa é uma situação que nós vamos viver a partir de agora, né? O Brasil entrou em crise mais tardiamente, mas quando a crise veio também foi punk, né? Então, muito desemprego. E aí, em épocas de crise, é que a criatividade tem que surgir. E o que eu falava, o que eu falo do que mudou no mobiliário, no design de Milão e do mundo inteiro é uma geração inteira de europeus, né? Que entraram no mercado de trabalho em crise, começaram... E mudou a economia do mundo mudou. Então, hoje, as grandes corporações já não são tão grandes e a economia compartilhada, a economia colaborativa, a economia onde circula menos dinheiro e mais criatividade, ela prepondera no mundo, né? Olha o que acontece aí com Uber, com Airbnb, são... E também a internet e os grandes aplicativos de celulares, né, hoje transformaram a economia completamente. Então, isso acaba refletindo no móvel.
Né? Uhum. É um móvel menor, mais econômico, mais adequado a esse momento e mais barato também. Okay. Prazer, muito obrigado, viu, querido? Obrigado. Obrigado, obrigado a você, obrigado aos mineiros que vieram aqui. Bem, agora é hora de coquetel, hora de relaxamento e hora de falar de Casa Cor, independente dos ensinamentos que nós pegamos aqui hoje em Milão. Eu estou aqui com o Eduardo e também com a Juliana, Juliana Grillo, Eduardo Faleiro, que são os novos franqueados da Casa Cor e que vão dar as boas novas para os nossos telespectadores. Primeiras mulheres, né? Com certeza. Casa Cor esse ano acontece quando? Acontece de 21 de agosto a 27 de setembro, uhum. Na Pampulha. Na Pampulha? Isso. Na mesma casa do ano passado? Na mesma casa. Nós vamos repetir o evento no mesmo local. Perto do iate ali, né? Perto do iate, mas vai ser um evento completamente diferente. Repaginado? Totalmente repaginado. A ideia da dupla dinâmica que passa por essa repaginação? Sim. Por quê? Tem surpresa? Ah, vai ser muita surpresa boa, que vocês têm que ir lá para ver. Não fica amarrando, não, viu? Não. Olha aqui, me diga o seguinte, nós hoje tivemos aqui, então, a palestra do Pedro, já é uma iniciativa dessa nova roupagem, não é isso? Com certeza, o Pedro já é o diretor de conteúdo e relacionamento da Casa Cor, que já vem renovando a Casa Cor há alguns anos. Tá. Então, ele representa hoje essa nova cara que a gente está dando no mercado. Quem apresentou também aí o novo aplicativo, quem foi? Leandro e Roberto, da Hometeca. Eram do Abimbom, uma plataforma que ajuda os arquitetos a projetarem e estão trazendo novidades aqui para quem está participando da Casa Cor esse ano. Tá, mas dentro do que a Ju começou a colocar aqui, o que vem com essa força jovem? Eu estou vendo aqui hoje já, independente de contemporâneos, veterano, estou vendo aqui a moçada nova aqui também. É por aí, vem com uma nova... vem repaginado esse ano? Vem repaginado. Essa turma nova está surpreendendo cada dia. São jovens profissionais que já são premiados. Então, nada mais justo que a Casa Cor abrir espaço e mostrar o que nós temos de melhor hoje. Tá. Então, mais alguma coisa, Ju, que você apontou? Esse evento de hoje é tipo o start da Casa Cor. Faz parte do Casa Cor e Conversa. Então, hoje nós estamos assim, oficializando, lançando a Casa Cor, trazendo o Pedro Ariel com essa primeira palestra para os profissionais. Estamos também com a presença de alguns dos nossos patrocinadores que já estão conosco. Pode citar. Né? Dentro, temos aqui uma representação da Belgo, da ArcelorMittal. Temos aqui o Romero da Laminus, a Criativa Persianas, a Kátia está aqui conosco. E outros parceiros, como a Live, o Lourenço e o Rafael da Live estão aqui com a gente. O Bernardo daqui representando a Sumissura. E outros, daqui a pouco eu vou esquecer, mas temos aí mais alguns fornecedores que estão conosco. Quem viver, verá. Então, para fechar, dia a partir do... A partir de 21 de agosto, Casa Cor na Pampulha. Não percam que vai estar repaginada e imperdível. Ok, prazer, parabéns. Olha, Sarah James aqui, nome de artista e premiada. No passado você foi premiada na Casa Cor com espaço... Eu fiz um quarto de vestir, era um closet, ganhei o prêmio de design. Foi meu primeiro ano, foi minha estreia. Tô firme. Tá. Agora, o que você achou aí da palestra aí do Pedro? Sempre gostei da visão do Pedro Ariel, as tendências, principalmente agora que as coisas estão se reciclando com esse olhar mais jovem, então me desperta ainda maior interesse, acho que a gente tem um poder transformador e hoje enriqueceu mais ainda essa minha visão. Carolina Lage, depois de ver aí a palestra do Pedro, você diria que nós estamos também na crista da onda? Estamos aí seguindo essa locomotiva aí de tendências de Milão? Sempre estamos, né? A gente tem que estar sempre em busca das novidades, das coisas que vêm de outros países, das tendências que são vistas lá, né? E traz pra cá, como é que é isso? Ou não existe? A gente traz. É atemporal. Não. Não, a gente traz, tem algumas tendências que são sempre assim, lançamentos, mas tem aquelas que permanecem também, né? E a gente tenta, de alguma forma, utilizar aquilo nos projetos, para os nossos clientes. Na próxima Casa Cor que você participa? Provavelmente. Vamos. Passado você ganhou. Você fez a. Ano passado a gente fez a suíte do casal de ciclistas, lá na Pampulha. Sucesso total. Foi ótimo. Em viver verá se ela estará. Estará com certeza. Com certeza.
Programa Paulo Navarro. Oferecimento Simfaz Fisco.